o gênio, o crime e a loucura. Provém por igual de uma humanidade. Representam de diferentes maneiras uma inadaptabilidade ao meio. Típica assim que vocês têm. Esse miojo. Esse miojo! Yeah, yeah. Fantástico. Yeah. Ele é uma graça de menino. Tenho certeza que ele vai sair super bem na cozinha. Estou louca para experimentar os seus alimentos. E acabou do Johnson, o nosso próximo jurado, né? Ele também foi jurado, Masterchef de Fortaleza e jogador de basquete. É, Yakamoto, esse nome, você tem descendência nipônica? Tenho sim. Meu pai é baiano, minha mãe é japonesa, a gente morou no Japão. Eu cursei gastronomia em Tóquio aos meus 28 anos, por aí. Que fantástico.
Fantástico, é sério isso? Claro que não, seu babaca. Yakamoto Johnson é o meu apelido. Você nem assiste meu programa e me chama como convidado? Não pode nem mais vestir um kimono que já é japonês. Ah, tomar no cu. Então, seu otaku, então. Otaku, eu tenho cara de quem gosta de Naruto, por acaso? Bakadezu. O cara vai ter que me impressionar. Porque eu não vou deixar fácil, não. Eu vou jogar ele como eu construí minha carreira inteira. Não vai ficar fácil. Coelho demoníaco, nosso próximo jurado de hoje. Coelho, por que que você tá aqui? Eu vim ilustrar a sua lenta decadência até a loucura enquanto você procura pela verdade. E devo dizer também que degustar os pratos que a sua consciência deve planejar para você. Fantástico! Toda a consciência tem os seus limites. Nós precisamos apenas chegar a limite com isso. Eu quero agradecer demais a participação de vocês. Muito obrigado por ter vindo hoje. E agora é hora da gente botar a mão na massa, porque vocês vão aprender a fazer as receitas que a gente jogou no Twitter, os trends, e vamos ver qual que saiu, né? Vamos lá! Produção. E agora é aquele momento em que vocês escolheram e a gente vai estar botando a mão na massa. Então, pode mandar ver. Qual foi, produção? Ainda está escolhendo. Beleza. Vou pegar o pistol já.